Usa as pernas, os braços, usa as mãos. Vai. Bate firme, hein? Vai, senta a porrada, hein? Hein? Vai. Cotovelada. Vai, agora vamos lá na bolinha, vai. Dá-lhe Superman aí. Lembra? Aí, guri do Rio, vai de novo. Vamos lá. Aí, agora trabalha soco aí na bolinha, vai. No soco aí. Vai, esquivando, aí. Vai. Aí.